anúncio do reforço efetuado pela Força Nacional e Forças Armadas na segurança do Rio de Janeiro durante as eleições municipais aconteceu logo após uma reunião a portas fechadas. Há essas providências para garantir eleições tranquilas, pacíficas, como esperamos que elas sejam em todo o país. Segundo o ministro, as tropas poderão ser deslocadas para áreas de intensa violência, como as comunidades cariocas. Gilmar afirmou que muitos estados já pediram apoio das forças por motivos pontuais. Alguns estados têm pedido a Força Nacional, ou especificamente a presença das Forças Armadas, por conta de peculiaridades locais. Tivemos contato com o estado do Pará, com o governador, com o presidente do tribunal, e vamos para lá mandar representantes das Forças Armadas, creio que em 50 municípios, dos 160 municípios talvez, né? dos 144. Portanto, ali há uma preocupação por conta, talvez, até da falta de força policial. O Rio de Janeiro ainda é considerado o caso mais grave. O estado já concentra um grande número de crimes eleitorais, como abuso de poder político e propaganda irregular, além de situações que envolvem a atuação de milícias e do tráfico de drogas. Quando há mortes de pessoas que são candidatas a um dado cargo ou de pessoas que estão ligadas a alguma atividade política, sempre há essa preocupação. Nós até agora colacionamos e identificamos, pelo menos, informações de que 24 pessoas teriam sido assassinadas no contexto político eleitoral. E dessas 24, 13 aqui no Rio de Janeiro, basicamente na Baixada Fluminense.